vezes me sinto no passado e não vejo nada chegar. Fecho os olhos e tudo de novo em um mesmo lugar. Porém, o importante é saber se a luz nascerá. O jardim vai reflorescer, o amor permanecer e a nossa música voltar. Tente escutar. Então, sozinho de manhã, refletir que a vida anda devagar. Logo depois pensar aonde chegará. Preciso.